never fade away! Johnny, Samuel, que porra é essa, bicho? Viajou legal, viajou. E agora? De qual vai ser? Vai jogar um foda-se, corpo no Arasaka. Palco, botar ajoelhado, encharcar de Johnny! Gasolina, botar fogo, Johnny! Né? Timberhand! Aê! Aqui! Foda-se, Arasaka. Samurai? Aê! A banda não é sua! Não é carreira Johnny. Solo! Johnny! Você sabe muito bem por quê! Não, não. Pra mexer tanto com Arasaka e acabar morrendo por overdose de chumbo? É meio que é assim. E você é o único que parece tretar comigo. Porque todo mundo já tá de saco cheio, até as tampas. Cansaram de tentar te fazer entender. Você é um doente do caralho! Mas é como se fosse. Eu sou o único que tem visão. Então, a não ser que você tenha uma melhor, é como eu falei. Vai se fuder! É o Show ou o Carrie? Você disse que não vinha hoje? Não se dependesse de mim. Mudei de ideia, meu bem. Olha só você. Todo nervosinho. Puta que pariu, que delícia. Pena que é só isso. Qual foi? Fumar depois do sexo não é zen o bastante? Tem que reescrever a arte da guerra também? Chega, Johnny. Acabou. Só... não queria sumir sem dizer alguma coisa. Anda logo. Fala. Você é escroto pra caralho quando quer, hein, Johnny? Tava tudo uma maravilha. O que que te deu? Não tô entendendo essa merda. Porque você sabia no que tava se metendo. Olha só, eu estaria pouco me fudendo se você fosse só mais um cuzão carismático e narcisista perseguindo seu sonho sem ligar pra porra nenhuma. Mas? É tudo mentira. O Show, a samurai, a porra toda. Um puta conto de fadas. Não é roqueiro porra nenhuma, Johnny. Se orienta. Seu lugar é com os retardados que ficam por aí cheios de espuma na boca, gritando morte a Arasaka! Aham, já saquei. Quer me botar na linha, né? Ó, já tentaram isso antes, hein, meu amor? Olha só, eu tenho mais o que fazer, tá? Só tava tentando fazer você perceber que tá se iludindo. E se alguém tem que tomar alguma providência, é você.
Você tá com medo. O Gary também. Covarde. Só eu tenho um culhão pra enfrentar a saca. E porra, isso assusta você, todos vocês. Claro, Johnny Silverhand, o maior incompreendido de Night City. Tá aí, o problema é esse. Tu não tá entendendo. A gente veio aqui pra usar a cabeça do meu pau e não a outra. Por hoje já deu, então some da minha frente, porra. Sabe, eu achei... Isso tinha alguma importância? Que a gente tava junto ao ponto de você se intrometer na minha vida. Mas que mente fértil, hein? Vai pra onde? Tenho compromisso. Silverhand! Aê! Sonzeira, meu tio! Out! Switch run when they come undone! Guarda pra... Can't kill me because pra I'm zeros and ones! Blaze away! Eita porra! Don't the rebel path! E aí, até quando vai ficar putinha comigo? Vamos dar o fora daqui. Bora tomar uma com nós, Silverzel! Não fode, hein? Eita! Paviozinho curto, hein? Quebraram mesmo, hein? Vamos lá, pode ir levantando. Quanto tempo, Dionisinho? Já tem o quê? Umas 2 semanas que eu te remendei? E como tá indo isso aí? Rapá, enfiei tanto tubo no teu rabo que se ajustar mais um pouquinho, tu vai mijar café com leite. Também meti um fígado sintético aí. O teu tava parecendo um saco atolado de merda. Que maravilha. Vou viver pra sempre. De boaça. Cara, que saudade. Porra nenhuma, filho da puta burro do caralho. Nem pra fazer um holocau, deveria ter voltado pro controle. Ele é tipo um filho pra mim. Tá vendo isso? Cadê a Alt? Cadê quem? A mulher que tava comigo. Ele só trouxe você e mais ninguém. Caralho, pegaram ela. Ninguém viu. Pergunta pro teu salvador. Diz que o nome é Thompson. Arasaka, não foi? Ah, é sempre Arasaka com você. Por que é sempre a Arasaka? Temos que conversar. É isso.
Uma gambiarra danada. Mas ela vai aguentar. Descansa um pouco. Umas horinhas. Pelo menos só para os pontos firmarem. Uhum. Johnny. Ah, que se foda. Você não vai ouvir mesmo. Então fala. Queriam ela. Você só tava de bobeira. E tu, paradão lá, com pau na mão, pensando na morte da Bezerra. Se eu tivesse me metido, a gente ia pro saco. Viu o reflexo do cara? Porra nenhuma, né? Pois é. Ele tava equipado de verdade. Não era merda, não. Teve sorte. O chumbo comeu solto. A gravação é de prima. Pena que levaram minha parte num furgão que saiu varado. Pô, você não vai fazer nada? Ela era tua peguete, não era? Não é da sua conta, caralho. Sei não, hein? É, me falaram que rolava uma atenção. Umas paradas assim. Tava pouco me fodendo pra você. Eu só queria saber por que Arasaka levou a garota. O sequestro da Alt foi pura consequência. Eles queriam me atingir. Você nem sabe o que ela faz da vida, né? A garota é uma das trilhas mais fodas. E daí? Uma entre quantas? Não. A única ligação com Arasaka é que o Johnny Silverhand comeu ela. Ela andou trabalhando pra ITS. Programou um cai proibidão pra eles. A mulher é foda pra caralho. E daí? Uma entre quantas? Não. Ela andou trabalhando pra ITS. Saca querela. Sequestro era a extração padrão das corporações. Fim de papo. Peraí. A Alt ia encontrar você hoje? Ela disse que precisava de ajuda. E era sério. Arasaka já tentou isso antes, né? Só que a Alt deu sorte. Conseguiu escapar das garras deles. Falando que tava com medo e queria a sua ajuda? Pois é. E olha, agora eu tô entendendo por quê. Tá, e o que eles querem? O psicófago. Uma IA. Já ouviu falar? Ah, claro. Nomezinho bem escroto pra uma lenda urbana. Lenda o caralho. Psicófago é real. E os seus chumbas da Arasaka contrataram a criatura. Toma essa. Psicófago na mão da Arasaka, pra fazerem o que quiserem. É brabo, né, meu parceiro? Tem noção, roqueiro? Ah. Maneiro. O resto tu me conta no caminho. Tá mesmo duvidando de mim? Essa porra nunca muda. A Arasaka queria me provocar e conseguiu. Qual vai ser então? Bora? Pra onde? Pra Torre Arasaka. Resgatar a Alt. Só nós dois? Tá de sacanagem com a minha cara? A gente dá uma passada na Atlantis. Tem uns tchuns meus lá. Vou ficar no carro. Mas não vou esperar muito. Vai esperar o tempo que for preciso. Cadê a Rogue, caralho? Vai se fuder pra lá. Silverhand! Tem uma conta pendurada aqui que tu autografou. Ah, então você tava pensando em mim? E aí, viu a Rogue por aí? Não. Mas viram ela por aí. Com um cara novo. Tem um dubão aí pra mim? Talvez, neném. Mas só se fizer uma coisinha pra mim.
O que tu quiser. Só que agora não. Tô na correria aqui. Opa, e aí? Pois não? Você não tem nada melhor para fazer? Sai de perto, trouxa. Sempre tem idiota por aqui. Dia bonito, né, não? As coisas vão melhorar. Mano, aqui tá quente pra caralho, hein? Não, não, eu tô bem. Valeu. Ficar encarando é ruim. Sabia disso? Fala aí. Hã? Que tá rolando pelo mundo? Opa, e aí? Eu te conheço. Nanotecnologia. Que foi agora? Um protótipo. O que você quer? Você viu a Rogue? Tá lá em cima. Mas eu ouvi dizer que vocês não estavam... Pois é, ouviu errado. Johnny, rola de me ajudar aqui? Achei que você não tava falando comigo. Sei lá, pelo jeito tá rolando. Que tal agora? Agora você vai pra casa do caralho. Sabe com quem ela estava falando? Eu preciso de um nome. Só um. Bem que eu queria lembrar, sério mesmo. E essa paradinha aqui ajuda a lembrar? Johnny! Como é que tá aí, Engels? Tá rolando uma reunião particular aqui. A Rogue também tá aí? É, só... Tá, tô ligado. Particular, né? Prometo que vou ficar quietinho na minha.